Neste mesmo ano, o Furacão sagrou-se campeão brasileiro da elite do futebol nacional e Kleber teve participação fundamental. O bairro do Rio Anil, na periferia de São Luís, parou para comemorar o título do Atlético Paranaense. A festa continuou com a chegada do ídolo, agora campeão brasileiro. Kleber mal teve tempo de descansar e foi logo rever os amigos de infância. Inclusive, neste Brasileirão também foi o maior goleador no Brasil no ano, quando conquistou a chuteira de ouro. Esses gols, somados aos 31 gols marcados em 2000 e aos 25 de 2002, fizeram de Kleber o incendiário, como é conhecido pelos torcedores do Atlético Paranaense. O Kleber, lá dentro, o do Paraná 1, o de Minas 0. Roubada do Alessandro, partiu pra cima, fez o lançamento, bateu, gol!